Sou Joelson de Jesus Santos, moro em Coraci, tenho um filho especial. Eu tenho 11 anos de casada, meu primeiro filho eu tive com 17 anos. Ele passou de dia de ter. Quando ter os 9 meses, eu comecei a ir todos os dias para o hospital, passei 15 dias sentindo dores, ele dizia que era normal. Quando foi de madrugada, eu comecei a sentir mais dores. Aí me levou para Itabuna, chegou lá, o médico fez um parto forçado, né? Ficou 9 dias na incubadora. Quando você olha para o censo do IBGE e você faz um mapeamento de onde é que estão as pessoas com deficiência no Brasil, não por acaso, em especial as deficiências intelectuais, deficiências visuais, deficiências auditivas, que estão muito relacionadas à falta de um acesso à assistência médica adequada logo após o nascimento, por exemplo, você vê que essas pessoas elas predominam nos bolsões de pobreza. O menino nasceu com um problema respiratório. A gente começou a desconfiar, porque ele não abria a mão. Só era com a mão fechada, o pescocinho molinho, com 2 meses ele não tinha movimento nenhum. Aí com 1 ano eu levei ele pra Conquista, o Alto da Conquista em Deus, que a médica me falou que ele tinha passado da hora de nascer. Aí a gente começou a levar ele pra um neurologista, em Salvador, em Itabuna. Aí a gente começou a pedir ajuda, né, na prefeitura. E graças a Deus, todas as vezes que a gente procurava, eles serviam a gente, com carro. Quando você se depara com uma criança com paralisia cerebral, que você vê que o cognitivo dele está perfeito, mas que a parte motora foi afetada e que essa fala, por conta da parte motora, precisava de uma terapia constante, com sequência, e esse menino ainda não fala, essa criança ainda não fala. Você diz, poxa, se tivesse um fonoaudiólogo no SUS, nesta cidade, que fizesse o trabalho sequenciado, esse menino poderia estar falando. Ele não anda e nem fala, mas o resto, graças a Deus, entende tudo, todo mundo gosta. Ele, a mente dele é super legal. E a gente, com 3 anos, já estava estudando. Eu cheguei na Secretaria de Educação, conversei com a secretária, que eu tinha um filho especial, que estava precisando de uma vaga para ele estudar. Ela mandou que eu viesse matricular ele, que ela providenciar um professor para ficar junto com outros, para ajudar a professora na sala, né? Em 98, eu, como secretária, iniciei o processo aqui de inclusão na rede de ensino. Foi uma loucura, eu tive diretoras que a princípio dizia assim, é um absurdo você querer que eu bote essa criança para estudar aqui. E aí eu fui valer, porque estava previsto na legislação, que era um direito constitucional de todos estarem juntos, estudando juntos. E fizemos o processo, como é que eu diria assim, na marra mesmo. E disse, a escola não está pronta, mas a gente vai se preparando à medida que a situação surge. Com o tempo, começaram a entender e recebê-lo bem na escola. Então, toda a equipe precisou ser preparada para acolher. Porque ele não sentava, ele não arrastava, ele não comia com as mãos dele. Hoje, vê ele, que ele está hoje, na evolução que ele está, eu fico muito feliz. E uma coisa que a gente aprende na pedagogia é que o homem só se torna homem na interação com outros homens. Eu só sou gente porque eu participo de uma escola, de uma igreja, de uma família. Meu filho é um negócio querido que temos. Eu, com minha palavra, já alcancei muito e espero alcançar mais. Que Deus vai me ajudar e eu devo ver meu filho andando e trabalhando também. Eu começaria até desafiando as pessoas a pensar do motivo pelo qual existe a chamada lei de cotas, né? Por que será que há 25 anos atrás, né, a lei da Previdência traz essa possibilidade da gente fazer a inclusão pelo trabalho de pessoas com deficiência ou reabilitados pela Previdência?